Olá a todos, bom dia. Sejam bem-vindos ao nosso 13º ATPC aí online dos anos finais do ensino médio, né? Hoje aí com uma pauta bem extensa para vocês. Olha quanta coisa a gente tem aí na tela para divulgar para vocês. Meu nome é Ricardo Guarel, né? Sou PEC de arte, vou fazer minha autodescrição, tá? Eu sou um homem branco. Né? Tenho os cabelos pretos, um pouco grisalhos agora, uso um óculos preto, um pouco no formato um pouco mais quadrado. Estou vestindo uma blusa cinza, né? E sou um pouquinho gordinho. Bom, e hoje então a gente vai falar aí com vocês, né, sobre o Expo Educa, Saresp, metodologias ativas, adaptação curricular, a equipe aí que vai se apresentando, vai conforme eles forem entrando. Né, eles vão se apresentando aqui, né, só um instante, opa, aí, vão entrando aqui, é a Iris Batalha, que está estreando aí no nosso ATPC, a nossa nova PEC de Educação Física, a Maria Alice, né, nossa PEC de Educação Especial, e o Roberto, nosso PEC aí de Língua Portuguesa, ok? Então, apresentando aqui para vocês a nossa pauta de hoje, olha só, uma pauta é um pouquinho extensa, por isso vocês me desculpem se eu acabar falando um pouquinho rápido, tá? Então me perdoem. Nós vamos falar então agora sobre o Setembro Amarelo, né? Temos que falar aí um pouquinho sobre essa nossa campanha de valorização à vida. E venho também aí divulgar para vocês alguns concursos que estão acontecendo agora na nossa diretoria de ensino, né? E vindo da nossa Seduc. O primeiro é o concurso Arte da Vida, Viver com Saúde. Falar do nosso Expo Educa, que começa agora aí a partir da semana que vem. E também anunciar aí dois concursos, né, envolvendo a disciplina de arte, até por isso eu estou incumbido dessa tarefa. Primeiro é a segunda edição do Astronomia na Ponta do Lápis e o concurso de desenho Halloween na minha história. Logo em seguida a gente vai falar um pouquinho sobre o Saresp, adaptação curricular e finalizamos com metodologias ativas, ok? Então, começando aqui a falar com vocês, falar um pouquinho sobre o nosso Setembro Amarelo, né, que é uma campanha de conscientização sobre valorização da vida, tá? No Brasil ele foi criado em 2015 pelo CVV, né, que é o Centro de Valorização da Vida e do Conselho Federal de Medicina e a Associação Brasileira de Psiquiatria. E aí a gente falando aí um pouquinho sobre essa questão do Setembro Amarelo, a gente falou também o ano passado, eu até peguei aí o texto que foi falado ano passado para a gente reforçar mesmo, né? É muito importante que nesse mês, na verdade o ano todo, né? Mas esse mês é um mês aí de da gente parar e ter esse olhar, né? Das pessoas que estão aí passando por problemas emocionais. Então, como a gente pode buscar ajuda, né? Se muitas vezes a pessoa nem sequer sabe que pode receber apoio, né? O que ela sente naquele momento é mais comum do que se divulga, né? Geralmente, quando a pessoa ela está com um problema emocional, a tendência dela é ir para o isolamento e se achar diferente, estranha, sozinha. Então, é muito importante que a gente tenha esse apoio, né? Esse apoio familiar, né, a oferecer ajuda. E aí, para isso, a gente pode simplesmente, olha só, fazer uma pergunta para essa pessoa. Olha só, tem algo que eu posso fazer para te ajudar? Muitas vezes o grande problema é, às vezes a gente quer ajudar, mas nem sabe como, nem sabe como abordar. Então, se você perceber que tem uma pessoa com alguma atitude de isolamento, né, precisando de ajuda, pô, ofereça, converse, não é mesmo? Também aqui, né, a gente precisa, aí são alguns sintomas, né, que eu comecei a falar para vocês, por exemplo, essa questão do isolamento, mudanças marcantes de hábitos, perda de interesse por atividades de que gostava, descuido com a aparência, piora no desempenho da escola, no trabalho, alterações no sono e no apetite, né, e frases como preferi estar morto ou eu quero desaparecer, com certeza indicam aí a necessidade de ajuda, tá bom, gente? E aqui, para finalizar a nossa conversa, né, eu queria, né, divulgar aí o nosso CVV, né, que você pode entrar em contato através da internet, por telefone, por e-mail, né. Eles não estão fazendo, eu estava vendo uma reportagem no SPTV, eles ainda não estão fazendo o atendimento presencial, mas o atendimento por telefone e, né, pela internet. Então é só você entrar aí. Se você não conseguir aí guardar todo esse endereço, é só entrar no Google e colocar lá CVV, certo, gente? Agora eu já vou divulgar com vocês o nosso primeiro concurso,
né, um concurso que veio da Seduc chamando A Arte da Vida, Viver com Saúde. Tá? Esse concurso, gente, é um concurso que veio com a finalidade, deixa eu colocar aqui até na tela grande para vocês, de estimular educadores da rede pública de ensino do Estado de São Paulo a promover o reconhecimento e a valorização de atividades artísticas que expressem elementos associados à valorização da vida e à promoção da saúde mental e emocional, contribuindo para aumentar a visibilidade, o interesse e os conhecimentos sobre o tema, a conexão entre os estudantes e destes com a escola, facilitar a expressão e a comunicação da dimensão subjetiva, emoções, sentimentos, pensamentos, e que favoreçam um clima escolar positivo por meio de trabalhos colaborativos e respeito às várias formas de expressão. Tá bom, galera? E aqui eu vou colocar para vocês as fases do concurso, tá? A fase escola é do dia 26/8 até dia 26/9, ou seja, já estamos aí no limite para as inscrições, né? A fase diretoria a partir do dia 1/10 e a premiação, né, vai ser informado aí em uma cerimônia específica, né, e as três escolas vencedoras receberão um incentivo para a construção de um espaço de convivência nas dependências do prédio escolar a partir da ação de parceiros. Tá? As atividades vencedoras serão divulgadas, né, bem como os vídeos e os materiais. E para você fazer essa inscrição, basta entrar em contato com a nossa PEC, Maria José do Conviva, está aqui o número do telefone dela. E o edital, gente, está na descrição aqui do vídeo. Na verdade, todos esses concursos que eu vou divulgar aqui para vocês, tem um drive na descrição aqui do nosso ATPC, que você vai entrar lá e aí você tem o edital, tem todas as formas para você participar, beleza? Vamos lá para mais uma, olha só, tem bastante coisa aqui, né? Tá bem corrido. Quero fazer a grande divulgação do nosso Expo Educa, do nosso sétimo Expo Educa, que vai do dia 26 ao dia 30/9. O tema desse ano é Elas Mudam o Mundo, né? E nós temos aí uma programação bem extensa, né, de várias atividades que vão acontecer, cada dia vai acontecer num espaço diferente, de uma forma diferente, tá? Aqui, eu tenho aqui uma divulgação prévia aqui para vocês, no dia 26, né, abertura no Teatro Adamastor, vai ser tanto o Em Busca da Paz, quanto o Art Festival, no dia 27/9 nós temos o Literarte, né, também no dia 27 nós temos o evento de ciências, pequenas cientistas, grandes mulheres, no dia 28 também aí o STEM, ai meu Deus, agora eu não lembro como é que fala, não vou me arriscar, Science, Technology and Math, agora falei certinho, e o quarto, Mate Educa, Estrelas do Enova. No dia 28, no Ari Gomes, aqui está no período da tarde, mas eu acabei de saber que mudou a programação, vai ser no período da manhã também, Programa de Ensino Integral Coletivas, e no dia 29, tá? Você vai ter também aí o evento dos anos iniciais, lá no Teatro Padre Bento. E para fechar, no dia 30/9, no Colégio Mater Amabilis, uma roda de conversa, os desafios da mulher contemporânea em diferentes perspectivas. Agora sim, divulgando para vocês um pouco mais, né, um pouco mais específico cada um dos eventos, fica aqui o convite para vocês, pessoal. No dia 26/9, na segunda-feira, a nossa abertura do evento vai acontecer, o Em Busca da Paz e o Art Festival, das 8 às 17, no Teatro Adamastor. O que é interessante falar sobre isso para vocês? Aqui o nosso símbolo do Em Busca da Paz. O Em Busca da Paz são atividades que foram realizadas pelas escolas, né, principalmente pelos grêmios, mas tudo que foi feito buscando a cultura de paz tem esse espaço para divulgação. O Em Busca da Paz já acontece há alguns anos, né, e ele é pensado ao longo do ano e apresentado para vocês, né, ao longo aí dos eventos. Outro evento também que vai acontecer no dia 26, lá no Teatro Adamastor, Art Festival, nosso festival de arte, meus caros colegas, professores de arte aí, toda a arte que os nossos arteiros fizeram aí ao longo do ano, tem uma oportunidade, um espaço para se apresentar, para mostrar. Esse ano nós estamos muito felizes, tivemos mais de 60 inscrições para o nosso Art Festival e também para o Em Busca da Paz. Então, olha, vai ser um evento grandioso, eu espero todos vocês lá. E também vai acontecer, agora sim, fazendo a divulgação das próximas atrações, no dia 27 de setembro, a partir das 8 horas, no auditório da Diretoria de Ensino Guarulhos Sul, vai ter o Literarte, Boas Práticas
do ambiente da sala de leitura aí com os packs de língua portuguesa. Divulgando aqui mais um pouquinho para vocês, né, pequenas cientistas, grandes mulheres, no dia 27 do 9, na terça-feira, no Teatro Padre Bento, a partir das 13 horas, tá? O evento vai contar com a apresentação de boas práticas das escolas que se inscreveram, com discussões de como as mulheres são vistas no mundo das ciências. Ó, imperdível, hein, gente? Também teremos as boas práticas das eletivas do projeto PEI, né? Projeto não, do PEI, né? Das escolas do ensino integral. Vai ser no dia 28 do 9, a partir das 10 horas, no Ari Gomes, no nosso querido Ari Gomes, tá bom? Também teremos o nosso quarto Mate Educa, no dia 28 do 9, das 8 às 14, também aqui na nossa diretoria de ensino. Não percam, professores de matemática, boas práticas, tá? Também teremos nesse dia, né, acontecendo ao mesmo tempo, nós teremos aí o Estrelas do Inova, com apresentações, né, com mostra aí de boas práticas, tanto do Inova, de tecnologia também, vai acontecer aqui das 8 às 14, na diretoria de ensino, na sala 34, aqui com a professora Glorieta, né, e também com o nosso PEC Marcelo, de tecnologia. Vamos lá, continuando também, no encerramento do Expeduca, lá no dia 30, no Colégio Mater Amabilis, o tema é o desafio da mulher contemporânea em diferentes perspectivas. Vai rolar uma mesa redonda e vamos fechar com chave de ouro. Olha só, atividade de encerramento, uma mesa redonda composta por 6 mulheres que falarão sobre os principais desafios vividos na contemporaneidade. Imperdível, pessoal. Rapidamente, aqui eu tenho mais 2 minutos para divulgar para vocês a nossa segunda edição do nosso concurso de desenho Astronomia na Ponta do Lápis. Né? Esse concurso, né, foi elaborado, assim, a equipe responsável agora sou eu e o professor Flávio. Né? Na primeira vez a gente tinha a participação da nossa PEC de Educação Física Mariana, que agora está na SEDUC. E aqui são desenhos, né, voltados aí à concepção da astronomia, né? Aí trazendo desenhos. Esse ano com algumas novidades, pessoal. Olha só quantas novidades a gente tem. Vou deixar aqui, até aqui na tela toda para vocês. Primeiro, a primeira novidade é que além dos desenhos que são feitos totalmente à mão, nós teremos também agora a categoria desenhos digitais. Então, a modalidade de desenhos digitais. Aí os nossos estudantes que gostam, né, de fazer aí os seus desenhos digitais, de fazer os desenhos pelo computador, tem a oportunidade de participar. E como categoria, a gente tem aí a introdução dos estudantes dos anos iniciais, do terceiro ao quinto ano também, né? Na nossa primeira edição foram só estudantes dos anos finais e do ensino médio, e agora os nossos estudantes do terceiro ao quinto ano também podem participar. Gente, aqui são as etapas do nosso concurso, né, as fases aí, é o que vai acontecer. Na escola, a gente está lançando aí o concurso hoje, vai até o dia 31 de outubro, para vocês fazerem os trabalhos, fazerem os desenhos. O edital também está lá na descrição, né, no drive, na descrição, o edital está lá. A fase de diretoria de ensino do dia 1 do 11 ao dia 10 do 11 e até o dia 16 de dezembro nós divulgamos o resultado. E aí, o que vai acontecer, né, com o resultado desse concurso? Como na primeira edição, também aí teremos o lançamento da nossa segunda edição, do nosso segundo livro, né, Astronomia na Ponta do Lápis. Tá? Além disso, né, o projeto Astronomia ele é vinculado à União Astronômica Internacional, tá, que está sendo aí implantada em vários países. Aqui na nossa diretoria de ensino, aqui em Guarulhos, no Brasil, o nosso PEC de Geografia, que é o Dr. Flávio Borges do Nascimento, é um dos coordenadores da comissão. Tá? E então esse trabalho, esse projeto fará parte da União Astronômica, tá? Então eles vão receber aí o certificado da União Astronômica também, além, né, dos desenhos selecionados fazerem parte da nossa próxima edição. Estou falando rapidinho porque o nosso tempo está acabando. O nosso último concurso que eu vou divulgar aqui com vocês é o concurso de desenho Halloween na Minha História, tá? O público-alvo também aí, os estudantes da nossa diretoria de ensino, tá? Do dia 15 do 9, na verdade, do dia 19, né, que estamos lançando ele hoje, até o dia 17 do 10. Falando rapidamente aqui, a equipe responsável sou eu e a professora Sara, que é a PEC de inglês, né, nós estamos lançando esse concurso também aí de desenho, falando sobre o Halloween, tá? Quem pode participar? Anos iniciais, anos finais e ensino médio podem participar. A fase escola vai ser de hoje até o dia 17 do 10,
tá? Realização dos desenhos preferencialmente nas aulas de inglês ou de arte. A fase de diretoria vai ser do dia 18/10 a 21/10 e a divulgação dos resultados dia 31/10 de outubro, ok? Estou correndo aqui por quê? Porque agora chegou a hora de chamar o meu querido Roberto Clemente, nosso PEC aí de língua portuguesa, que vai falar um pouquinho sobre o Saresp. Roberto, agora é com você. Obrigado, Ariel, agradeço. Bom dia, professores, como vão? Meu nome é Roberto Clemente, como o Ariel já me identificou. Eu sou alto, moreno, cabelos e barbas grisalhas, tenho olhos castanhos escuros. O Ariel falou que era gordinho, eu também sou. Estou com uma blusa cinza, tá? Queria falar com vocês rapidamente agora sobre o Saresp. O Saresp é algo que nós temos que ficar atentos, porque é o resultado da educação do Estado de São Paulo, vamos dizer assim, estaremos observando. Ela ocorrerá no dia 8 e 9 de novembro, agora, sem ser o próximo mês, no outro, e devemos estar atentos a algumas coisas, né? Guarel, você pode passar a próxima para mim, por favor? O que é o Saresp? O Saresp é o Sistema de Avaliação de Rendimento Escolar do Estado de São Paulo e é aplicado pela Secretaria de Educação do Estado de São Paulo com a finalidade de produzir um diagnóstico da situação da escolaridade básica paulista. Algo que nós devemos ter clareza nisto é o TEL, PEC de Matemática, trabalha muito com vocês, o MMR. Eu acredito que o resultado da unidade escolar, vocês já tenham isto com clareza. Mas o que nós devemos ficar atentos? Nós devemos ficar atentos ao resultado do Estado, que, consequentemente, ele é construído com base nos resultados das nossas escolas, das nossas unidades escolares. O que nós precisamos ficar atentos? Qual é a nossa função? Mediadora, construtora, como docentes, né? Próximo, Gabriel, por favor. Nós formamos sujeitos. Sujeitos que interagem em sociedade e para a sociedade. Cientes disso, nós devemos partir das competências gerais que estão presentes na BNCC, que é o norte, que é a normativa para a aprendizagem dos nossos estudantes, dos nossos alunos. E eu peço que o Guarel passe o próximo PPT. Quando nós falamos em competências gerais, nós temos clareza que o sujeito deve desenvolver o quê? O sujeito deve desenvolver o conhecimento, um pensamento científico, crítico, criativo, um repertório cultural, uma comunicação, uma cultura digital, trabalho e projeto de vida, uma argumentação, autoconhecimento e autocuidado, empatia e cooperação e corresponsabilidade. Isto são coisas que nos fazem, que fazem com que nós sejamos sujeitos, sujeitos situados historicamente, sujeitos construídos. E esta responsabilidade da escola de formar o sujeito a partir de um conhecimento para que tenha função em sociedade. Por isso que nós observamos o quê? Todos os componentes curriculares articulados de uma maneira que interajam entre si e que tenham uma relevância. Próximo, por favor, Gabriel. Com base nisso, algo que eu sempre observo e acredito que todos nós observemos é a nossa função. Qual é a nossa função? Que nós podemos ver no próximo PPT. É tornar um conhecimento científico, vamos dizer assim. Isso daqui é o Schumann, que escreveu um livro, está presente em um livro de 1987, que fala a respeito do modelo de raciocínio e ação pedagógica. O que nós observamos? Nós observamos a necessidade de um conhecimento compreensivo. Quando eu falo em conhecimento compreensivo, eu falo de um conhecimento científico. Esse conhecimento científico, ele precisa ser transformado em pedagógico. Nós pegamos algo científico, transformamos em pedagógico para podermos ensinar. Ao ensinar, nós avaliamos e refletimos
quando nós observamos os resultados, nós monitoramos os resultados, nós observamos a necessidade de acompanhar as pessoas. Quando acompanhamos, nós observamos a necessidade de redefinir a nossa prática pedagógica ou nos aprofundar. Isto é algo que a professora Iris vai falar com mais propriedade, com mais clareza com vocês, no momento que ela estiver falando a respeito das metodologias ativas. Algo que também é importante para nós, ao falarmos de SARESP, é olharmos os resultados intermediários. O que eu vejo como resultados intermediários? Eu vejo, por exemplo, o resultado da nossa avaliação da aprendizagem do processo. Se observarmos, como podemos ver no próximo PPT, os resultados da AP do segundo bimestre, eu peço desculpas a vocês, não sei por qual motivo eu coloquei terceiro bimestre, tanto no nono ano quanto no terceiro ano. Eu coloquei terceiro bimestre, mas esses dados são relacionados ao segundo bimestre, tá bom? Quando nós observamos a participação da nossa diretoria de ensino no nono ano, nós tivemos uma participação de 67,28%. Nós tivemos uma defasagem de 32,72%. Ao olharmos as habilidades, nós observamos que a habilidade número 1 tem uma defasagem de 57,36% e um resultado de 42,64%. Nós observamos habilidade 1, habilidade 6, habilidade 12, 13, 14, 17, 21 e 22, acima de 55% de defasagem. Quando nós observamos quais são essas habilidades, nós podemos ver aqui, por exemplo, habilidade 1. Isto é algo que está presente na AP no segundo bimestre de 2022 e também está presente nos anos anteriores. Se nós tomarmos cuidado de observar essas habilidades, a gente observa que ela está sendo algo presente há algum tempo já. Eu falo a respeito de língua portuguesa porque é o meu componente curricular, tá bom? Quais são essas habilidades? Identificar a ideia central de textos de diferentes gêneros, assunto, tema, demonstrando compreensão global. Outra habilidade, analisar as formas de composição dos gêneros textuais do campo jornalístico. Analisar efeitos de sentido decorrentes do uso de recursos de coesão sequencial, conjunções e articulações textuais. Isto é algo que está presente, que eu tenho observado desde 2019, que eu tenho observado, não que não estivesse presente antes. Identificar recursos de coesão sequencial, como pronome, por exemplo, construções passivas, impessoais, discurso direto, indireto. Reconhecer em textos de diferentes gêneros as variedades da língua falada, o conceito da norma padrão e de preconceito linguístico. Inferir efeitos de sentido provocados pelo uso de recursos de coesão sequencial, por exemplo, as conjunções em textos de diferentes gêneros. A 21, nós temos analisar os efeitos de sentido decorrentes do uso de mecanismos de intertextualidade, referenciação, alusões, tá legal? Isso é muito comum em textos literários, em charges também, em memes. Tá? E a 22, compreender textos de gêneros variados, selecionando estratégias de leitura adequadas a diferentes objetivos. Isto é algo que está determinante, isto é algo que não é de uma escola específica. Isto é uma tabulação de todas as escolas que têm nono ano da nossa diretoria de ensino, nós chegamos a esse resultado, tá bom? Próximo agora, por gentileza. Quando vamos para o terceiro ano do ensino médio, terceira série do ensino médio, nós observamos que nós estamos com uma porcentagem de participação de 54,6%. Isto nos dá uma defasagem de 45,94%.
Quando nós observamos as questões de 3 a 13, nós conseguimos ver com muita clareza o quão defasados estão os nossos alunos. Eu uso o termo aluno, eu vou falar por qual motivo. Tem uma etimologia, eu me corrijo neste momento, que ela é equivocada. Não existe nenhum dicionário etimológico que esteja escrito que aluno é um ser sem luz. O que nós observamos no dicionário etimológico, independentemente de qual seja, é sujeito que precisa ser nutrido, ser que precisa ser nutrido. Quando eu falo em estudante, eu estou falando de um sujeito contextualizado, situado historicamente, presente em sociedade. Quando eu falo em aluno, eu falo de um sujeito que ele é situado historicamente, ele é contextualizado, só que ele precisa ser nutrido. Quem é responsável por nutrir esse sujeito? Nós, professores. Nós temos que tomar cuidado no processo de ensino-aprendizagem para nós não nos tornarmos coadjuvantes no processo de ensino. Nós somos sujeitos responsáveis pelo ensino do aluno. Só que o que acontece? O sujeito, o aluno, o estudante, está em um núcleo da aprendizagem, nós estamos no núcleo do ensino. Ok? Então, quando nós observamos estas habilidades defasadas, nós temos que ficar bem atentos ao quê? Inferir efeitos de sentido provocados pelo uso de recursos de coesão sequencial, conjunção. Identificar em reportagens o fato retratado, analisar características dos gêneros, reconhecer coesão sequencial. Quando observamos aí, é o conhecimento científico que está mais presente e é necessário o aspecto pedagógico, tá bom? Próximo, por gentileza. Finalizando a minha parte, antes de passar para a professora Maria Alice, eu quero deixar algo claro para vocês. Eu nunca falo que é desnecessário conhecimento pedagógico, conhecimento metodológico, mas nós devemos ter clareza da necessidade, da visão de que nós estamos tornando pedagógico um conhecimento científico. Quando nós olhamos as questões relacionadas, as habilidades relacionadas à terceira série do ensino médio, nós observamos que são questões estritamente científicas. Coesão, aspectos de coesão, aspectos de coerência, anáfora, catáfora, anáfora, para quem não é de língua portuguesa. Como retomo por meio dos pronomes algo que foi dito anteriormente e como que eu aponto para algo que vai entrar ainda no discurso. Sendo assim, qual é a nossa função? A formação como construção de conhecimento e produção de saberes, ou seja, a concepção de natureza interativa, todos os componentes curriculares trabalhando de uma maneira colaborativa e mista, que possibilita o desenvolvimento progressivo e equilibrado dos nossos alunos para a autonomia. E é isso que nós procuramos, e é isso que nós vamos avaliar no Saresp. E nesse momento eu agradeço a atenção de vocês e passo já a palavra para a nossa PEC de educação especial, Maria Alice Ross. Olá, bom dia a todos. Meu nome é Maria Alice, eu sou PEC de educação especial. Vou fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher de pele clara, cabelos castanhos longos, eu estou com um brinco de pedras coloridas, com uma malha verde neon e por cima um casaco da cor preta. Para quem não conhece ainda, esse símbolo que está aparecendo aqui na tela é o símbolo da educação especial aqui da nossa diretoria Guarulhos Sul. Então, sempre que a gente vier aqui conversar um pouquinho, esse símbolo estará presente aí, né, lembrando das ações da nossa diretoria. E falando, né, dando continuidade ao assunto que o professor Roberto estava abordando, do Saresp, né? Então, é um momento em que a escola faz todas as ações para engajamento desse estudante, em que normalmente a gente pensa aí, né, no planejamento das aulas, voltado para recuperar, para melhorar essas aprendizagens que estão defasadas,
e os estudantes da educação especial, né? A gente também precisa pensar em como trabalhar com essas crianças até o momento do SARESP, e inclusive no dia da avaliação. Então, o primeiro ponto que eu trago aqui para vocês, eles têm o direito de participar, né? Assim como todos os outros estudantes devem estar presentes na escola nesse dia, eles também. Então, a gente gosta sempre de reforçar, porque a gente sabe que ainda tem alguns equívocos que acontecem, então a gente tem que parar para prestar atenção, esses estudantes precisam ter garantidos o direito de aprendizagem e também no momento de avaliação. Lembrando que os estudantes que estão devidamente cadastrados na sede, né, com a data base lá do mês de junho, 30 de junho, que foi solicitado a presença do ledor, eles serão contemplados, né? Então, o ledor vai até a unidade escolar no dia da avaliação, tira esse estudante do ambiente, né, da sala de aula, para levar num ambiente calmo, pode ser a sala de leitura, a sala de informática, enfim. Um ambiente onde a escola vai preparar para receber esse ledor e esse estudante realizar a prova. Então, se na sua escola tem um estudante com essas características, já vão trabalhando com ele, né? Coloque como é que vai acontecer esse movimento para não ser uma surpresa no dia da avaliação. Então, é importante ter esse acolhimento com o estudante da educação especial. Pode passar para mim, Guarel, por favor? Então, o que, que a gente não pode esquecer? A gente trabalha com foco na cultura inclusiva. E a escola é o primeiro ambiente, né, o primeiro espaço fora da casa do estudante que isso acontece. Então, se a gente tem durante todo o ano ações para que a escola seja realmente um espaço inclusivo, no momento do SARESP a gente também tem que fazer isso valer, né? Tanto na realização da prova quanto nos movimentos, né? Então, muitas vezes a gente vê aí o pessoal do Grêmio mobilizando os estudantes para participar, explicando o que é o SARESP, a importância deles participarem. E é importante que os estudantes todos, né, inclusive os que têm deficiência, estejam presentes tanto no engajamento quanto na realização. Lembrando também, né, de algumas terminologias utilizadas. Então, a gente já falou bastante sobre isso algumas vezes, é um assunto que a gente traz sempre para discussão nas orientações técnicas que acontecem aqui, da gente tomar muito cuidado com as terminologias utilizadas, né? Então, não são crianças especiais, não são portadoras de nada, são pessoas com deficiências e que tem que ser assegurado o direito à aprendizagem e avaliação, assim como todos os outros estudantes. Pode passar para mim, Guarel, por favor. Então, o que fazer até lá, né? Como o professor Roberto colocou, é importante a gente, desde agora, já trabalhar aí com essas habilidades defasadas, inclusive com os estudantes da educação especial. Por isso, a gente está falando um pouquinho também da adaptação curricular, que consiste não mais, né, aliás, nunca aconteceu desse jeito, mas teve um equívoco aí, historicamente falando, de que para esse estudante com deficiência, a gente trazia uma atividade colorida, a gente trazia um risque-rabisque, exercícios de coordenação, só que isso não é adaptação curricular. A gente fala em adaptação curricular, a gente fala em trabalhar as mesmas habilidades que os outros estudantes, né? Então, é lógico que a gente vai fazer adequação, de repente é uma criança que ainda não está alfabetizada, a gente traz aí recursos de imagens, a gente trabalha com podcasts para fazer a transmissão do conteúdo, respeitando as particularidades de cada estudante. Então, é fundamental que o professor, né, conheça as características desse estudante para pensar nessa adaptação curricular e fazer aí com que ele tenha acesso ao conhecimento como os demais alunos, né? E um dos nossos objetivos maiores é fazer com que eles mudem de nível de proficiência. Então, se esse estudante, você foi lá, olhou na tabela, viu que ele está abaixo do básico, o que, que eu posso fazer de trabalho efetivo para que ele saia, pelo menos, abaixo do básico? Né? E aí a gente pode pensar em várias estratégias. Eu gosto muito de falar sempre da questão do DUA, né, do Desenho Universal da Aprendizagem, que traz aí esse conceito de que a atividade adaptada não serve apenas para a criança com uma deficiência, mas que, ao adaptar essa atividade, eu beneficio toda a minha turma de estudantes. Mas tem muitas outras metodologias que a gente pode usar.
visando aí o desenvolvimento de todas essas habilidades. E uma delas que a gente vai falar agora é com metodologias ativas. Quem vai falar sobre essas metodologias é a nossa nova PEC. Seja muito bem-vinda, professora Iris Batalha, nossa PEC de Educação Física. E passo a bola agora para você, Iris. Boa estreia. Pode ir, Iris. Bom, pessoal, bom dia, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Iris Batalha da Silva, né? Estou aqui muito feliz e satisfeita em participar desse momento de formação de vocês. E vou conversar um pouquinho com vocês, então, sobre esse tudo que já foi falado aqui, né? Tentar fazer um apanhado para a gente tratar desse ponto aí, que são as metodologias ativas, né? E aí, depois de tudo que foi colocado, a gente se pergunta, né? A nossa dúvida fica na esfera sempre do como, né? Como contribuir de forma significativa com o processo de ensino-aprendizagem dos nossos estudantes? Ah, vou fazer minha descrição, né? Antes de fazer a perguntinha. Eu sou uma mulher de pele escura, cabelos escuros, crespos e enrolados, olhos castanhos escuros. Estou vestindo uma roupa preta, né? Blusa preta, calça preta e estou gordinha. Tá bom? Então vamos lá. Como contribuir significativamente com as metodologias, com a aprendizagem dos nossos estudantes? Como melhorar o nível de aprendizado dos nossos estudantes? Como melhorar os resultados? Né? Eu acho que o nosso processo reflexivo fica pairando aí nesse cenário de dúvidas. E aí, vou trazer para vocês, então, um conceito, né, que eu acho que é um ponto de partida para a gente começar a entender e refletir sobre o processo de adotar uma metodologia ativa. Pode passar, Guarel. Então, o que são as metodologias ativas? Metodologias ativas, pode passar. São estratégias de ensino que têm por objetivo incentivar os estudantes a aprender de forma autônoma e participativa, por meio de problemas e situações reais, realizando tarefas que os estimulem a pensar além, a terem iniciativa, a debaterem, a tornarem-se responsáveis pela construção de sua aprendizagem. Então, vejam, eu coloquei em destaque aí duas palavrinhas, né? Estudantes e forma ativa, forma autônoma. Eu acho que essa é a grande sacada das metodologias ativas. É fazer com que o estudante perceba qual é o seu real papel diante do processo de ensino-aprendizagem. Que ele adquira, então, uma responsabilidade sobre isso. E aí, ao fazer esse reconhecimento, ele faz com que todo o processo que ele esteja passando tenha muito mais significado, tenha muito mais sentido, né? E qual que é o nosso papel, então? Qual que é o papel docente diante dessa metodologia ativa? Pode passar? O professor cumpre um papel de mediar, motivar e envolver. Então, como o nosso colega Roberto falou, nós não somos coadjuvantes, né? Nós somos peça principal aí dessa relação estudante e conhecimento. Nós vamos fazer essa relação ser significativa, né? Contribuir de forma para que ela aconteça da melhor maneira possível, né? Então, isso é muito importante. Adotar metodologia ativa é considerar que esse processo envolva o aluno para trazê-lo à realidade de qual é o seu real papel no processo ensino-aprendizagem. Isso é muito importante. Pode passar, Guarel, por favor. Por que a gente precisa adotar uma metodologia ativa? Por que a gente precisa mudar o cenário, né? Nós estamos vindo aí, gente, de um momento de pós-pandemia, onde nós tivemos uma abrupta mudança em relação à maneira que se interage com a informação, né? E aí eu trouxe uma pergunta aí para enriquecer um pouquinho mais o nosso processo de reflexão, que é: o que tem promovido uma mudança direta no processo de ensino-aprendizagem nos dias atuais? Se a gente parar para pensar, os avanços tecnológicos, eles invadiram o processo de ensino-aprendizagem no período da pandemia. A tecnologia, ela foi uma ferramenta fundamental para a gente conseguir dar continuidade ao nosso trabalho no período de afastamento, né? E nós tivemos que nos adaptar a essa realidade, e os estudantes também. E aí, o que aconteceu agora? Nós voltamos para a escola e voltamos a ter essa interação, professor, aluno,
né, colegas e tudo mais. E o que, que a gente faz com essa, essa ferramenta que nos apoiou, né, com essa interferência no processo de ensino-aprendizagem? A gente descarta? A gente joga fora? Não pode, seria um retrocesso, né? Então, nós precisamos mais do que nunca entender nesse momento como a informação se apresenta nos dias atuais. Isso é muito importante. O estudante, quando ele precisa fazer uma pesquisa sobre um determinado assunto, ele tem uma ferramenta central, que é a internet. E lá, ele, ao, né, fazer a solicitação da sua pesquisa, ele recebe essa informação por meio de vídeos, blogs, reportagens, imagens, textos, enfim, ele tem um leque extenso de possibilidades de fazer essa interação com a tecnologia, né? Então, mais do que nunca, é muito necessário que nós agora tenhamos esse entendimento de que a tecnologia faz parte do processo ensino-aprendizagem. A gente não pode descartar, né? E qual a velocidade de tudo isso? Como que o aluno acessa essa informação, né? É, acesso fácil, conectividade. O aluno, ele tem todas essas ferramentas ao seu alcance. E aí também vem uma outra grande pergunta, né? O que, que o estudante está fazendo com tudo isso? Ele está sabendo utilizar? Ele está utilizando a favor do processo de ensino-aprendizagem? Então, o nosso papel é principalmente esse também. Fazer com que essa interação aluno, informação, tecnologia tenha sentido para o processo de ensino-aprendizagem, para avançar com os níveis de aprendizado dos nossos estudantes. Tá certo? Pode passar, Guarel. E aí, gente, olha só, eu trouxe um slide aqui, que é bem bacana, porque a gente precisa pensar em vários aspectos quando nós vamos adotar uma metodologia ativa, né? E a gente não pode se olhar para o estudante, a gente precisa pensar no nosso papel. Então, ó, dentro desse processo de ensino-aprendizagem, existe inserido várias gerações. E, principalmente, como essas gerações interagem com a tecnologia. Então, vejam, eu tenho lá o radinho, a televisão, o computador menorzinho, né, e o celular. Então, a gente precisa também olhar para si, entender qual é a nossa, né, a nossa interação com essa tecnologia para conseguir fazer com que essa metodologia funcione para a gente também. Não dá para pensar só no aluno, né? Pode passar, Guarel. A gente está correndo porque eu tenho que estar... E aí, ó, todas essas gerações, elas estão inseridas no processo de ensino-aprendizagem, né? Eu sei que está todo mundo olhando para esse slide agora, fazendo a continha. Ai, meu Deus, eu sou baby boomers. Ai, meu Deus, eu sou geração X. Ai, eu sou geração Y. Não precisa contar para a gente aqui, não, viu? A gente não precisa saber, né? A idade de ninguém. Pode passar? Então, a forma como o professor apresenta o conteúdo é de suma importância para o processo de ensino-aprendizagem. É importante lembrar que a escolha da metodologia deve considerar alguns fatores e verificar se esta está contribuindo para alcançar o objetivo proposto. Então, nós precisamos pensar no que ensinar, né, a natureza do conteúdo, o melhor caminho para trabalhar esse conteúdo, as adequações dos objetivos, as características dos estudantes, e aí eu estou falando de faixa etária, nível de desenvolvimento, interesse e tudo mais, né? Condições físicas e tempo disponível. Num próximo momento, nós vamos aprofundar o nosso conhecimento e tratar sobre os exemplos de metodologias ativas que nós temos no momento, tá? Eu queria deixar para vocês só essa introdução, então, e falar um pouquinho aprofundadamente sobre esses aspectos que a gente precisa considerar, mas o foco mesmo era trazer para vocês esse conceito de metodologia ativa. Metodologia ativa é trazer ao estudante o significado do seu verdadeiro papel no processo de ensino-aprendizagem, tá certo? E passo a palavra aí para o Guarel para ele fazer o encerramento. Obrigada, gente. Bom, voltando aqui. Opa, agora eu vou chamar todo mundo de volta só para a gente se despedir, nós já estamos aí na cara do gol. Gente, muito obrigado pela participação de todos, tá? Que vocês tenham aí uma semana incrível, não esqueçam, semana que vem temos Expo Educa, e é isso, gente, beijo enorme para vocês, valeu!